saúde, é nossa vida. Enquanto preciso for, estaremos ao seu dispor. Enquanto preciso for, estaremos ao seu dispor. Foi bom você ter chegado, queria me apresentar. Nossa turma de trabalho, equipe melhor não há. Aqui no HBV, você tem o que precisa pra melhorar sua saúde e ficar livre. Aqui no HLB, sua saúde é nossa vida. Enquanto preciso for, estaremos a seu dispor. Enquanto preciso for, estaremos ao seu dispor. Se for um osso quebrado ou qualquer tipo de dor, não há especialidade que não tenha um doutor. Até para alguns reparos, seja em qualquer situação, nós temos aquela dúvida, se devei e o arão. Nós temos aquela dupla, se delei e alemão. Não se preocupe, não pense estar sem saída. Aqui no HBV, sua saúde é nossa vida. Enquanto preciso for, estaremos ao seu dispor. Enquanto preciso for, estaremos ao seu dispor. Okay.